Veja agora essa reportagem feita por Thiago Mello, que conta a história da prisão de funcionários de uma empresa de copiadora no centro de Teresina. Thiago Mello. O trio foi preso em flagrante no local de trabalho. E o Domar Pereira da Silva, Carlos Reis da Silva Neres e Lucas Vinícius da Costa Pires são acusados de furtar a empresa. Esses empregados estavam furtando mercadorias da empresa, né, suprimentos, informática, placas de impressora e diversos. Estavam subtraindo isso há anos. Esses empregados estavam repassando a receptadores aqui em Teresina. A loja, localizada na Avenida Campos Salles, centro-norte da capital, é especializada em venda de equipamentos de informática, suprimentos e manutenção. Um dos suspeitos declarou ao delegado que faturava até R$ 4.000 além do salário, negociando peças criminosamente. Segundo levantamentos da vítima, o esquema operou por pelo menos 4 anos. Ainda não é possível estimar o prejuízo. O crime foi revelado através de um descuido. O grupo se comunicava por meio do WhatsApp. Em uma das ocasiões, uma mensagem foi enviada para um destino errado. Ela foi parar no celular do dono da loja. Cleiton César de Araújo Silva estava com uma das peças furtadas e foi preso em flagrante por receptação. Ele tem uma loja de assistência técnica no bairro Vila Operária. Outros 7 funcionários da empresa lesada foram interrogados na manhã dessa sexta-feira e também podem responder criminalmente se comprovada a participação no esquema. Será instaurado um inquérito policial que com certeza apurará a responsabilidade deles e provavelmente todos serão indiciados aí por furto qualificado e associação criminosa.